Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje, meu nome é Chacana Terezinha Salomena. Hoje eu estou aqui para falar dos animais. Então, os animais, eles têm alguns que eles são muito selvagens, né? Então, tem alguns que eles são bravos, tem alguns que eles são fofos, tem alguns que eu gosto, mas eu adoro todos. Então, tem cachorro que eles são muito fofos, né? Como vocês sabem. Tem o hot dog, tem um monte. Então, tem cachorro, tem gato, tem cobra. Olha esse gatinho, coisa mais fofa. Olha esse cachorro, coisa mais linda. O Thó, esse Thó aí, e a Laika, só que eles estão se brigando. O Woody, aquele marronzinho como vocês viram, é Shih Tzu, né? O Thó é o Bull Terrier. Coisa mais difícil. E a Laika, como vocês viram, né? É pastor alemão misturado com vira-lata. Tem animais como a gata ali, é preta e branca. Tem cachorro, que é só marronzinho, clarinho, como vocês viram ali. Tem animais que são preto com branco e marronzinho, aqueles clarinhos, como a Laika e o Thó, né? Só que eles são lindos, né? Como eu mostrei, eu não tô na minha casa, mas tô na casa da minha prima. Mas é animais dela. Mas eles são fofos, lindos. Tem o Woody, que ele já é bravo. Eu não nem mexo a mão nele, né? Que ele já me avança. Então, não dá. A minha raça preferida é a Chow Chow. Mas eu acho eles muito agressivos, entendeu? Enfim. Mas mesmo assim, eles são a coisa mais linda do mundo. Os animais são mais amigos do que pessoa, né? Eles são mais importantes pra nós do que para as outras pessoas. Foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Curtem, comentem, compartilhem com quem vocês quiserem. Deixa... Gente, eu dei uma errada ali. Começando. Deixa no comentário a raça do seu animal que vocês estão vendo. Vocês vão ver. E mostra a foto também, tá bom? Gente, desculpa, foto não dá pra mandar no YouTube. Bota o nome deles, tá bom? Então foi isso, um beijo. Se inscreva no meu canal Cacatube e se inscreva no canal Daiana Silva, entendeu? Um beijo pra vocês, adoro vocês.